about us lately, but I just... I feel like the moment I say something, he'll act like it's too complicated and then just leave. I don't wanna cry in front of you, 'cause I know you won't do the same. And I'm so tired of trying to get through. Why you acting like it's a game? It's not funny when you try to change the subject. Oh, it's not funny. I feel like I'm emotionally alone. It's not funny, but you act like it's a joke. Oh, and we both know you don't talk about your emotions. You just go and ride the wave, but I'm drowning here in this ocean while you always seem okay. Hey, I'm too scared to tell you how empty I've been. Cause as soon as you call me beautiful, I just fall right back in. It's not funny. Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um vlog deste canal. Se você já gosta de vlogs, de leitura ou de tudo, já se inscreve aqui no... Me julgando. Já se inscreve aqui no canal pra não perder nenhum vlog. E no vlog de hoje, gente, vocês vão me ver, assim, passando mal. Primeiro de calor, né? Porque o calor está insuportável em Belo Horizonte. Se você mora em Belo Horizonte, comenta aqui embaixo pra mim, pelo amor de Deus. O que você tá fazendo? Você tem ar-condicionado em casa? Eu não tenho nem ventilador. Eu vou ter que arranjar um, senão não sobreviverei até o verão, com certeza. E é nesse clima de férias de verão, né, em pleno setembro. E no vídeo de hoje eu estou um pouco adiantada aqui, porque estamos o quê? Na Spring Read da Kabuki. Eu já terminei o primeiro livro da minha TBR, que é o livro da minha amiga Esperança. É um livro maravilhoso, super impactante. A escrita é muito linda, o romance é maravilhoso. E no meio de tudo ainda temos investigação policial, mistério e até um assassinato rolando. Então, menina, não perca, tem no Kindle Unlimited. E eu já tinha começado a ler antes da maratona começar Pequena Coreografia do Adeus, da Aline Bay, que é também uma escritora nacional, igual a Esperança. Gente, eu já tô na página 133 deste livro. O livro, ele é escrito assim, ó, em versos. A escrita é simplesmente incrível. E o livro, gente, eu não recomendo pra todo mundo. É um livro bem dolorido, sabe? O livro conta a história da Júlia. A Júlia é uma menina que mora num lar violento. A mãe dela constantemente bate nela. E fala também sobre abandono paternal. Faz até uma crítica de como é fácil para alguns pais simplesmente deixarem a criança com a mãe, como se não fosse responsabilidade deles também. E simplesmente ir embora da vida delas, aparecer de vez em quando, aparecer uma vez na semana, esse tipo de coisa que tantas crianças passam. Tem até uma nota no início do livro muito tocante, gente. Ai, eu já tô toda impactada por esse livro. E fala assim: para todos aqueles que procuram uma casa dentro de casa, em especial aos que procuram desesperadamente. Então, aqui na página 133, eu já tenho uma noção do que tá acontecendo com a vida da Júlia. Ela tá tendo vários problemas na escola, inclusive. No início do livro, isso não é muito spoiler, mas no início do livro, ela briga com uma amiga dela de sair no soco.
Eu não sei se a escola ainda, né, talvez perceba em algum momento, mas eu não sei se a escola percebe que tem algo de errado dentro da casa dessa menina, que tem algo de errado acontecendo com a menina. E eu estou muito animada pra continuar lendo, só que a gente vai fazer um vlog diferente hoje, a gente vai lá pra piscina, porque eu não tô suportando esse calor. E eu vou terminar esse livro com vocês nesse vlog. Vou lá pra piscina pra ver se, quando eu terminar esse livro, que provavelmente vai me trazer algumas lágrimas, se o meu sofrimento, as minhas lágrimas se juntem com a piscina e ninguém vai perceber que eu tô sofrendo. Desde o início eu já sabia que eu ia sofrer, então é aquela história que vocês já sabem, me destruiu 5 estrelas. Eu coloquei esse livro na categoria, coloquei na categoria possível favorito. É, os outros livros que eu estou lendo da Spring Reach, comecei também, já estou na página 33, uau! Comecei The Invisible Life of Addie LaRue, página 33 é a mesma coisa que nada. Mas comecei, hein? Essa capa aqui é uma jacket, e eu acho esse livro a coisa mais bela do mundo. Estava ansiosa para começar essa leitura. Ele tá na categoria dos livro que eu precisava ler há um tempão e nunca li. Esse. E o último tá na categoria possível 5 estrelas, Uma Tocha na Escuridão, que eu já tenho certeza que vai ser 5 estrelas. É a continuação de Uma Chama Entre as Cinzas. Livro que eu estou completamente obcecada, é um dos favoritos desse ano. E estou ansiosa pra começar. Esse aqui eu ainda não comecei. O céu dessa cor, tudo nublado. Nublado assim, né, gente? Cadê meu sol? Cadê o sol que eu ia pegar? Não tem mais sol, mas o calor continua. Deve estar fazendo uns 30 e tantos graus, gente. Isso é um absurdo. Filho, o que você tá fazendo aí? Sentou no meu biquíni. Muito bom. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Esse bebê. Tentativa de pegar uma vitamina D. Aparentemente está sol. Ok, dia 2 da minha tentativa de pegar uma vitamina D e ler com a pequena coreografia do Adeus. É, hoje está bem sol. E daqui a pouco eu vou entrar, mas primeiro eu vou dar uma lida no livro e aproveitar um pouco o sol. Thank you.
trying to get through. Why you acting like it's a game? It's not funny. When you try to change the subject, oh, it's not funny. I feel like I'm emotionally alone. It's not funny, but you act like it's a joke. Então, gente, eu terminei. Pequena coreografia do adeus. Senhoras e senhores, que livro. Eu confesso que eu tava um pouquinho preocupada com o desenrolar desse livro. Eu achei que ele ia me destruir, né, por completo, estilo Peso do Pássaro Morto, mas ele acabou me surpreendendo pelo tom de otimismo quando foi chegando pro final, porque o Peso do Pássaro Morto tem uma pegada, quem já leu sabe, tem uma pegada pessimista, não sei se pessimista seria a palavra, mas que é um livro trágico, isso com certeza, e esse livro, apesar do que acontece no final, que também é muito triste, a Júlia é uma personagem que se sentiu abandonada tanto pelo pai como pela mãe, então é muito tocante ver ela perceber essa solidão da vida dela. Tem momentos que ela abraça essa solidão, ela não precisa de homem, ela não precisa de muitos amigos, ela tem os amigos dela, ela vai morar numa pensão, ela segue a vida dela, né? Longe da mãe dela. Eu gostei desse tom, eu gostei dessa segunda parte do livro, eu achei que tava tudo indo muito bem, então eu fiquei assustada, meu Deus, o que vai acontecer? Vai acontecer algum desastre nesse livro, porque não é possível que tá tudo bem. Mas não foi assim, não foi nesse tom trágico que eu pensei que seria. Sei que muita gente vai ler esperando um Me Destruiu 5 Estrelas, mas esse livro tá mais pra me emocionei e me tocou 5 estrelas. Os versos que eu marquei aqui, não dá nem pra ver, porque as flags tom pastel, elas são bem clarinhas. Elas são muito pastéis. Então, ficou marcadinho, mas ao mesmo tempo não dá pra ver. Os versos que eu marquei, eu vou com certeza abrir, pegar no estante, abrir pra ficar lendo depois. Porque tem livros que você lê, que você sente que aprendeu muito com o livro. A ponto de aquilo ter um peso na sua vida. Nas suas decisões, nas suas relações. E esse é um livro sobre relacionamentos, principalmente. Relacionamentos entre pessoas que são casadas, que se divorciam. Entre filhos que são deixados de lado, que são negligenciados. Então esse livro, apesar de ser muito dolorido, ele é muito lindo. Ele é muito lindo. E tem cada verso maravilhoso que eu fiquei assim, meu Deus. A capacidade da Aline de descrever exatamente o sentimento da cena, da sensação, qual que é a sensação, ela descreve muito bem, meu Deus. Porque geralmente alguns escritores, eles levam duas páginas para descrever uma sensação que o personagem teve. A Aline descreve em duas palavras, três palavras, uma sentença, um verso, ela é fenomenal. É uma das minhas autoras favoritas. E com certeza eu vou ler tudo que ela lançar nessa vida. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse estilo de vlog. Deixe as suas recomendações de livros e de autores. E quem sabe eu faça um vlog sobre. Obrigada por assistir até aqui. Um beijo. E tchau!